Então, pessoal, esta aqui. Essa caixinha que vocês já devem conhecer, que ela é uma caixinha com receptor Bluetooth, USB e umas outras coisinhas aí, pessoal. Eu vou estar abrindo ela aqui, vocês dão uma olhada, olha. O design dela é legal, eu gostei, moderno. E ela tem 3 watts de potência, pessoal. Na caixinha vem cabo auxiliar. Vem USB para carregar ela. O legal dessa caixinha que eu gostei mesmo foi a conexão dela Bluetooth com o celular. Então, ó, eu vou ligá-la aqui. The Bluetooth device is ready to pair. Assim que eu ligo ela, pessoal, ela já começa a procurar o celular para poder se conectar com ele. Olha, eu vou ligar aqui o Bluetooth, vocês vão ver que já vou encontrar ela, olha. Observa que procuro por ela, ela já tá até salva aqui. Se não tá salva, vamos pesquisar aqui. Dispositivos disponíveis. E ela já apareceu aqui, ó. The Bluetooth device is connected successfully. Já tá conectado com o telefone já. Mas antes disso, eu vou mostrar o áudio do The telefone. Bluetooth device is ready to pair. Eu vou mostrar o áudio do telefone e depois o áudio dela, pessoal. Dá uma olhada só na diferença que vocês vão sentir. E lembrando, pessoal, que esse é o áudio do telefone, é o que está saindo aqui do alto-falante. Agora vamos conectar aqui com ela para vocês verem a diferença de som. Então, pessoal, agora a gente vai mandar o som para a caixinha para vocês verem a diferença de som. Ah, já está conectado, conectado com o telefone, como áudio e multimídia. Já está conectado já. Eu vou mandar a mesma música que eu mandei. Ah, mas agora mandando para a caixinha de música. Pessoal, vocês põem pausa pelo celular, muda de música, vocês abaixam e aumentam o volume da música, e vocês podem ver que, comparando o som do telefone com o som da caixinha, tem muita diferença. O da caixinha tem muito mais qualidade, ele reproduz direitinho, o celular fica mexiado. Então, isso aí, pessoal. Pra quem gosta mesmo de música, isso aqui é uma boa opção. E um outro detalhe é que ela, quando está conectado, o LED dentro dela fica aceso. Então, mais uma demonstração aí para terminar. Você só dá uma olhada no áudio dela, como é diferente, pessoal. Então é isso aí, pessoal. E uma outra coisa também que eu gostei demais é que quando tá conectado com o Bluetooth, ó, esse celular aqui não tem chip não. Olha, ele não tem chip, mas se ele tivesse chip, eu apertando aqui no pause e vocês vê tem um telefonezinho aqui do lado, ó. Um telefonezinho. Se eu apertar aqui, ó, no telefone, ele vai fazer a última chamada que teve no celular, mas como não tem chip, aparece não registrado na rede. Mas se você tiver chip, a última pessoa, tipo sua irmã liga para você aí, você não atendeu na hora, você quer ligar para ela de novo, é só você apertar no botão da caixinha, segurar, e vai realizar a última chamada feita ou recebida. Então, pessoal, isso aí é uma outra função muito da hora que eu gostei. É isso aí mesmo, tem USB, auxiliar outras coisas, mas o mais legal mesmo é conectividade com o celular. Também uma outra opção para quem
já tem uma caixinha de música grande, seria esse receptor Bluetooth aqui. Esse receptor que eu comprei, eu vou deixar o link aí dos dois, de onde vocês podem estar achando para comprar. Isso aqui é um receptor Bluetooth, pessoal. Vocês podem ver, parece um pendrive. Vou dar uma abertura aqui para vocês verem, ó. Olha lá, ele parece um pendrive. Aqui tem a porta USB que você conecta no carregador de celular de vocês, sabe? Aqueles que vai na tomada e aí tem uma saída USB fêmea. Então vocês vão conectar lá. E aqui vocês têm a saída pro fone de ouvido, que, ou seja, vai ser o cabo, aquele auxiliar. Vocês podem estar conectando aí, pessoal, fazendo a mesma coisa que você faz com a caixinha. A única coisa que o receptor não faz é fazer a ligação, que nem a caixinha de música. Mas o resto aí tá tranquilo. Você manda do seu celular pro seu rádio, assim, sua caixa de som grande, diretamente para ele. O link desses dois estão na descrição deste vídeo. Se você gostou, dá uma olhadinha lá, pessoal. Que é legal, viu, senhor? É bom. Dá uma olhadinha lá, o link tá aí. E é isso aí mesmo. E pessoal, não esquece de baixar o aplicativo do Máximo Inventos, porque lá tem muita coisa, tipo, você pode tirar dúvidas com a gente, pode ter explicação dos projetos que a gente faz aqui. Lá o PDF do projeto, imagens e tudo mais. Todas as últimas notícias do Máximo Inventos vocês podem estar lá, tendo lá, pessoal. Então eu vou estar deixando o link também aqui de como vocês baixar. E no mais é isso aí mesmo. Compartilha pros amigos. E é nóis, pessoal. Fui!